Fala galerinha, tô trazendo aqui mais um vídeo aqui pra vocês de Beyblade, né galera? Leone versus Dragon, né galera, aí pra vocês aí. Então já deixa o like, se inscreve no meu canal aí, né galera? E comente sua torcida aí, Leone ou Dragon. Então bora lá, né galera, pra primeira partida. Então bora lá. Pega na minha, né galera? Tá aqui já posicionando aqui na arena pra girar. Descendo aí. Opa. Pega galera. Bora lá, descendo aí. Vamos ver quem vai ganhar, hein, galera? Como me esqueci de dizer, né? São apenas 2 pontos, hein, galera? Essa batalha. A dragão é muito baixa, então ela pega mais por baixo, né? Então, né, galera? A Leone já ganhou a primeira partida. Então, bora lá pra mais outra, né, galera? Então, né, galera? Bora lá pra segunda partida, né, galera? Aqui. Você heroína. Já criançada e dragão, né, galera? Então, bora ver quem vai ganhar agora. O dragão tá me dando muito ataque. Bora ver, hein, galera? Bora ver. Leone e Dragão tá fazendo muita resistência. Olha ver quem vai ganhar. Então, né, galera? A Dragão ganhou essa partida. Por resistência. Então, já tá 1-1. Ela ganhou por resistência, né, galera? Então, bora lá pra mais outra. Então, bora lá, né, galera? Outra partida, terceira, né, galera? Já estreando aí. Tá, poxa, galera! A Dragão foi jogar, ó, bebê de lá, galera, Dragão. Então, né, galera, foi esse aí o vídeo e o tutorial de Beyblade pra vocês aí, né, galera. Então, deixa o like e você se inscreve aí no meu canal pra me dar uma força e uma ajuda, né, galera. Então, valeu, fui!